E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Seguinte, hoje eu vim aqui para lançar um desafio para vocês, exatamente. Como todos sabem, o MC5 a gente instala e desinstala frequentemente, né? Porque dá lag, formata, a gente fuçador, formata celular e etc. E sempre tem que passar aquela bendita primeira missão, né? Que a gente detesta, não tem como pular, não tem como evitar ela. E eu fazendo ela esses dias, eu falei, mano, qual será o recorde? Será que tem como fazer um recorde disso daqui? Porque a gente já sabe tão. A gente já passou tanto essa tela que a gente sabe onde aparecem os caras, o que tem que matar, o que tem que fazer. E você já começa a fazer muito mais rápido do que você fazia, por exemplo, na primeira vez, né? Primeira vez a gente sempre fica meio perdido. Então eu já fui, já sabia o que fazer e tal. Eu falei, mano, eu vou fazer um vídeo, eu quero lançar um desafio. Mas assim, eu quero que vocês comentem com sinceridade. Qual o melhor tempo que vocês já fizeram dessa fase aí, tá ligado? Contando a partir do primeiro tiro que você dá, que é quando você sai da água, aquele primeiro tiro que você dá até o momento que você derruba o helicóptero. Que nem eu coloquei no vídeo, vai aparecer na tela. Eu coloquei um cronômetro, entendeu? A partir exatamente do primeiro tiro até o momento que eu derrubo o helicóptero, pra saber, o tanto que eu gastei de tempo, tanto que eu gastei de tempo para a gente poder estar comparando, né? Criando esse recorde aí. Então, assim, basicamente foram 3 minutos e 5 segundos e 52 milésimos, mas a gente não conseguiu milésimos. Foi 3 minutos e 5 segundos que eu gastei fazendo essa fase. E tipo assim, eu quero que vocês coloquem aí, com sinceridade, qual o recorde de vocês? Eu duvido vocês quebrarem meu recorde. E se possível, você vai upar o vídeo no YouTube e vai mandar o link. Comenta aqui com o link que eu vou lá e vou ver qual foi o seu melhor tempo. E a gente criar uma disputa saudável, né? Valendo nada, então não tem por que mentir, né? E espero que também o de vocês não seja forjado, né? Porque não. Ah, eu fiz em 1,5. Pô, pra que você vai mentir? Não vale nada. É só uma disputa saudável aqui que a gente tá fazendo. Então já deixa o seu like aí pra incentivar esse desafio que eu tô lançando. Coisa nova, ninguém nunca fez isso com vocês, que eu tô ligado, porque eu sempre surpreendo, a gente sempre surpreende. E no mais é isso, acompanha aí e fala se você vai conseguir quebrar meu recorde. Fica aguardando, molecote. Tamo junto, galera. Valeu, falou, eu fui. Tirando de giro. Let's get out of here. We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper! More incoming! Keep them off us! Hang on! Fuck! I think we're in the clear!